Ah, desculpa, rapaziada. Salve, salve, rapazers. Salve, mano. Mais um tutorialzinho insano aqui pra vocês. Mano, antes de começar, velho, por favor, mano, deixa o like aí, na moralzinha mesmo. Deixa o likezinho, porque deu trabalho, mano. Ó, se liga, mano, vou ter que traduzir pro inglês, vou ter que traduzir pro espanhol. E vou ter que estar explicando pra vocês aqui ainda, mano. Dá um trabalhinho, na moral, mano. Não esquece de deixar o like pra fortalecer, cara, na humilde mesmo. Se você é humilde, mano, você mora no sítio, mano. Deixa o like aí, na moral. E é isso, mano, vamos para o tutorial, mano, dale! Vamos lá então, vou ser o mais rápido possível. Primeiro vocês abrem um agário. Depois espera aparecer o evento aqui e clica nele. Então, rapaziada, primeiramente vocês vão fazer a compra da primeira poção. Pela primeira vez, faça a compra da primeira poção ali, ó. 600. Se você já tenha feito a compra sem querer, aguarde mais pra frente que eu vou explicar o que tem que fazer, beleza? Fez a compra, beleza, tranquilo, suave, prossiga. Então, rapaziada, vocês viram lá que ficou cinza. Ficou cinza, pega e fecha o agário. Fecha ele. Fechou, mano? Tranquilo. Agora vocês vão abrir a configuração do seu aparelho e vai lá em aplicativos. Beleza? Gerenciar aplicativos. Cada celular depende, então vê como que é no seu celular aí. E vai procurar o agário. Procura o agário, clica nele e limpa os dados do agário. Vê a melhor forma de você limpar os dados aí do seu aparelho e limpe os dados do agário. Feito isso, agora vem a parte do clicador automático. Eu vou usar o meu clicador automático. Se você não sabe usá-lo e nem configurá-lo, vai estar nesse vídeo aí aparecendo na tela. Tá lá no meu canal lá, confere lá, que tem um vídeo explicando como configurar ele, como usar ele, beleza? Ou se não, usa qualquer outro clicador automático que você tem aí também, que vai dar certo, beleza? Tranquilo, tamo junto, prossiga. Depois que você estiver com o clicador já em mãos, abra o agário com o clicador ativado já, beleza? Rapaziada, e se não aparecer o evento aqui do lado esquerdo aqui, mano, é só você fechar o jogo e abrir de novo, beleza? Que já vai aparecer na hora. Ó, e antes de fazer o bug, reparem em quantas moedas eu tenho agora nesse instante. Olha, tô com 185 mil. Reparem lá, beleza? Bora. Tá, beleza. Abram um evento. E antes de começar a fazer o bug, vocês têm que comprar duas massa triplas. Não esquece, duas massa tripla. Compre duas massa tripla antes de começar a fazer o bug na poção. Tranquilo? E rapaziada, nesse momento eu vou fazer o bug com 44 mil de imã. Quanto mais imã, mais moeda você vai ter. Beleza? Então farmem bastante imã aí e dale. Rapaziada, o que vocês vão fazer agora? Vocês vão acionar a bolinha do clicador automático e vão colocar a bolinha em cima dos 600 lá, onde você vai abrir a poção. Coloca lá. Eu vou colocar 5 bolinhas. Então, se vocês quiserem fazer o mesmo, coloquem 5 bolinhas em cima dos 600, beleza? Feito isso, mano, é só clicar pra macrar, mano. Só clicar lá em cima na bola azul lá, mano. Clicou na bola azul, dale, deixa, mano. Lembrando, pode ser qualquer clicador que você tenha aí. Se quiser usar o meu, é isso que eu tô falando aí, ó. Clica lá, deixa até pegar todas as poções. Fiquem de olho lá, vai ficar cinza lá. A hora que ficar cinza, mano, você simplesmente vai parar o clicador e vai fechar o jogo. Só isso, fecha o jogo. Não aperte em OK, só fecha o jogo, beleza? Pronto, fechou o jogo. Fechem todas as abas e abre o jogo de novo, mano. Vai abrir o jogo? Se liga. E tá aí a mágica, mano. As poções vão começar a abrir na tela inicial do seu jogo. Vai abrir um monte de poção até esgotar os ímãs que você tinha. E vai continuar abrindo as poções, se você vai só clicando e abrindo, mano. E, rapaziada, não esquece, mano, deixa o likezinho aí, mano, deu trabalho, cara, na moral. Deixa o likezinho e fica olhando aí, ó. Vai abrir um monte de poção na tela aí, ó.
Lembrando, e vocês lembram quanto que eu tava lá no começo, né? 185 mil moedas. Fica até o final aí que vai mostrar quanto que eu vou ficar até o final aí, mano. Lembrando, só tava com 44 mil de imã. Se você tiver bem mais, vai dar pra bugar bem mais moeda. E rapaziada, se liga, mano. Estamos com 268 mil moedas. Tivemos um total de 83 mil de lucro com apenas 44 mil de imã. Então, mano, tem moeda pra dedéu, meu parça. Se liga só, mano. Agora é só gastar em que você quiser aí do jogo, mano. Já vou logo comprar umas skins aqui, ó. Comprar logo essas três skins aqui, mano. Por quê? Porque eu tô rico, mano. Tô milionário, mano. Comprar skin, comprar o que quiser aí, mano. Você já que você não tinha condições aí, ó, agora você tem, mano, de grátis. Comprar massa tripla, mano. O bom do jogo é a massa tripla. Compra massa tripla. E é isso, parça. Quanto mais você tiver imã, mais moeda você vai ter. Entendeu, cara? Isso é lógico. Ó, as skins, o bom disso também é que as skins level 3 sua será todas desbloqueadas, mano. É só você desbloquear todas. Todas com exceção, né? Então, as últimas aí é outra poção que abre. Mas, ó, a maioria, as principais, todas desbloqueadas. E é isso, mano. O bagulho tem várias, várias e várias... Como que é a palavra mesmo? É isso, várias, mano. Tamo junto. Epic Tutoriais na área. Não esqueçam de deixar o seu like, mano. E é isso, mano. Vou ficar enrolando aqui até dar 8 minutos pra monetizar as propagandas do meu vídeo, mano. Mas é isso, mano. Enquanto isso, eu vou contar uma piada pra vocês aqui, mano. Sabe a diferença entre o pônei e a Maria Joaquina, mano? Pô, nem eu. Nossa, que bosta. É isso, rapaziada. Valeu a presença geral no vídeo aqui, mano. Não vai ter live hoje, mas tem esse tutorial. E quem assistiu até o fim aqui, eu falando essas merda aqui, mano, deixa o like e comenta lá. Mano, eu assisti até o fim. Beleza, rapaziada? Valeu, tamo junto. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham entendido. E é isso, tamo junto, é nóis. Valeu, falou e fui!